vida de casada é uma chatura. Vida de quem é que é bom? A vida de casada é uma chatura. Vida de quem é que é bom? A vida de casada é uma chatura. Vida de quem é que é bom? A vida de casada é uma chatura. Vida de quem é que é bom? A vida de casada é uma chatura. Vida de quem é que é bom? A vida de casada é uma chatura. Vida de quem é que é bom? A vida de casada é uma chatura. Vida de quem é que é bom?